Se você quer aprender diferentes maneiras de somar uma coluna no Excel, então esse vídeo é para você. Você já deve ter notado que a soma de valores no Excel é um dos cálculos mais comuns e que costumamos realizar com bastante frequência. Você pode, por exemplo, somar vendas de diferentes meses, obter a soma de notas de um determinado aluno, entre outras situações bastante comuns. Eu sou Hermes Santos, do site exceleasy.com.br, e nesse vídeo eu vou te mostrar diferentes opções para você calcular a soma em uma coluna no Excel. Vamos nessa? Opção 1. Soma com a barra de status. Se você precisa somar uma coluna no Excel, então a maneira mais rápida e simples de se fazer isso é basicamente selecionar aqui a coluna desejada e conferir aqui na barra de status, localizada na parte inferior da sua tela. Neste exemplo, eu tenho aqui uma planilha onde eu desejo obter o total da coluna B. Para isso, basta selecionar os valores e conferir o total aqui na barra de status. Assim que você selecionar a coluna inteira, você vai notar que a barra de status ela vai mostrar aqui a soma da coluna. Uma grande vantagem de você usar a barra de status para você obter a soma de uma coluna no Excel é que ela ignora as células que possuem texto e considera apenas valores em números. Além disso, caso você deseje obter a soma de várias colunas, você pode fazer a seleção e aí a barra de status vai te mostrar o valor total da soma de todas as colunas selecionadas. Por outro lado, um ponto negativo de você usar a barra de status para você obter a soma é que você não pode copiar esse valor. Mas a boa notícia é que o Excel disponibiliza aí outras opções de soma de colunas, conforme veremos a seguir. Opção 2. Soma de coluna com autossoma. A autossoma é uma ferramenta excelente e que te possibilita obter rapidamente a soma de uma coluna inteira com um único clique. Se você quiser saber mais sobre o uso dessa ferramenta, então confira o vídeo que eu vou deixar aí nos cards. Então, suponha que você tenha um conjunto de dados, conforme mostrado aqui, e você deseja obter a soma dos valores da coluna B. Para isso, basta seguir as etapas. Primeiro, selecione a célula logo abaixo da última célula preenchida na coluna. Em seguida, acesse aqui a guia Fórmulas, Autossoma. Seguindo essas etapas, o Excel irá somar toda a coluna na célula selecionada. Você também pode usar a autossoma selecionando a coluna que possui o valor e pressionando a opção autossoma aqui na guia Fórmula. E aí, assim que você fizer isso, o Excel vai te fornecer a soma automática na célula abaixo da seleção. A ferramenta de autossoma ela detecta automaticamente o intervalo e inclui todas as células na função soma. Se você selecionar a célula que possui a soma e examinar a fórmula, você vai notar que ela se refere a todas as células acima dela na coluna. Se você optar por esse método para somar colunas no Excel, saiba que a autossoma ela não identifica o intervalo correto caso haja células vazias no intervalo ou se alguma célula contenha um valor de texto. No caso da célula vazia ou valor de texto, o intervalo da soma automática começará abaixo dessa célula. Opção 3. Somar uma coluna no Excel usando um atalho. Se você quer simplificar ainda mais o trabalho na hora de somar uma coluna no Excel, então saiba que você pode usar um simples atalho do teclado. Para isso, basta selecionar a célula onde você deseja obter a soma da coluna e usar o atalho Alt igual. Esse atalho ele é uma alternativa mais prática para você usar a ferramenta autossoma, conforme mostrado no exemplo anterior. Opção 4. Somar coluna com função soma. Outra opção para você somar uma coluna é utilizando aí a tradicional função soma. Então, usando aqui o mesmo exemplo citado anteriormente, suponha que você tenha um conjunto de dados, conforme mostrado aqui, e deseja obter a soma dos valores da coluna B. Para isso, basta seguir as etapas. Primeiro, selecione a célula onde você deseja obter a soma. Depois, basta inserir aqui a função igual, soma, e selecionar toda a coluna. Para finalizar, basta fechar parênteses e teclar Enter. Opção 5. Somando colunas com intervalos nomeados e a função soma. Outra opção bastante interessante para você somar colunas no Excel é usar intervalos nomeados na função soma, para você obter aí rapidamente o valor da soma. Isso pode ser bem útil quando você espalha dados em uma planilha muito grande e aí você deseja obter rapidamente a soma de uma coluna ou de um intervalo específico. Então, você primeiro precisa criar um intervalo nomeado
e em seguida você vai poder usar esse nome criado para você obter a soma. Nesse exemplo aqui, eu criei um intervalo com o nome de vendas. Desse modo, eu posso realizar a soma dessa coluna usando a seguinte fórmula: igual soma, abre parênteses, vendas, fecha parênteses. Opção 6. Somando uma coluna no Excel, apenas células visíveis. Se você tiver um conjunto de dados em que você filtrou as células ou algumas células estão ocultas, então você não poderá usar a função soma caso você queira mostrar o total apenas das células visíveis. Então observe nesse exemplo, onde eu estou exibindo apenas as vendas de alguns meses. Porém, o Excel ele vai me retornar o total de todos os meses do ano. Então nesse exemplo, quando eu somo as células visíveis, o Excel retorna um resultado de 22.800, enquanto o resultado real da soma das células visíveis seria apenas de 5.650. A razão pela qual eu obtive o resultado errado é que a função soma ela também pega as células filtradas ou ocultas para calcular a soma de uma coluna. E caso você queira obter apenas a soma das células visíveis, você não poderá usar apenas a função soma. Nesse caso, você precisará usar a função agregar ou a função subtotal. Um detalhe importante: se você estiver usando o Excel 2010 ou versões posteriores, você vai poder usar a função agregar, e ela faz tudo o que a função subtotal faz e até um pouco mais. E aí, caso você esteja usando versões anteriores à versão de 2010, você vai poder usar a função subtotal para você conseguir obter a soma apenas das células visíveis, ou seja, você vai ignorar as células filtradas ou células ocultas. Eu vou deixar aí na tela a fórmula para você poder usar para você obter a soma apenas das células visíveis em uma coluna para este exemplo. Basicamente, a função agregar ela vai usar os seguintes argumentos: num função, que ele representa o número que informa a função agregar, o cálculo que precisa ser feito. Então nesse exemplo eu usei aqui o argumento 9, pois eu quero retornar a soma. Já o argumento opções, você deverá especificar o que você deseja ignorar ao fazer o cálculo. Nesse exemplo, eu usei aqui o argumento 3, que ele ignora a linha oculta, os valores de erro, as funções subtotais e agregar alinhadas. Em resumo, eu quero somar apenas as células visíveis no meu cálculo. E aí, por fim, o argumento matriz, que ele representa o intervalo de células para o qual você deseja obter o valor. Então, no meu exemplo aqui, esse intervalo é B4 a B13, que no caso também possui algumas linhas ocultas ou filtradas. Caso você esteja usando o Excel 2007 ou versões anteriores, você pode usar a seguinte fórmula, conforme mostrado aí na tela. Então essas foram as diferentes opções para se somar colunas no Excel. Comente aí abaixo quais dessas opções você ainda não conhecia. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like e se inscreva no canal para continuar conferindo mais dicas de Excel como essa. Eu fico por aqui, um abraço e até a próxima.